Não, ele é editor de vídeo da Black Dragon. Olha só, rapaz. Camtasia Studio 8, deve usar. Mano, eu tô usando 400 DPI, 118 mil Hz, estou com... Cara... Soltou o bagulho do nada. Tô com um pouco de precisão, a mira tremendo. Se eu baixar o DPI, assim, isso vai melhorar? Se você tá usando 1000 Hz, cara, você tem que ativar a opção de 1000 Hz dentro do jogo. Negão Faixa Rosa mandou R$ 2. Valeu, negão! Proposta para lhe satisfazer, escute o negão, é do jeitinho que eu vou fazer Ixi. Ah, negão mandando proposta, não dá bom esse negócio não, hein? O da tela, verdade, mano. Esqueci, foi mal, gente. Vai, dormir, dormir, dormir. Acompanha o Black Bars, procura no YouTube, mano. Ah, mano, essa bang aí, cara. Eu tô corredor, tô meio não, jogador. Nada corredor, tá tudo pra MF aí. Caramba. Pô, vocês vão jogar Nox, porra? Pô, que dia que eu vou jogar Nox, cara? Nem tem WL lá. Não, mas isso aí, eu pensei que você... Tá em cima do esgoto, cara, em cima do esgoto. Opção 1000 Hz está ativo, tô no jogo também no software demais, mas a precisão tá um lixo. Mira tá bamba. Baixa a sensor DPI. A mira bamba que você tá falando é o quê? Você tá tipo mexendo o mouse comum e a mira tá subindo e descendo sozinha? Ou realmente tua sensor tá muito alta ou muito baixa pra você? Tipo. Porque mira bamba pra mim, a mira tá fazendo assim. Que geralmente é quando, tipo, você não ativou a opção dentro do jogo. Agora você tá falando que a opção dentro do jogo tá ativo. Tá estranho isso aí, cara. Você tá abrindo o jogo como administrador, pá, essas paradas. Mirabamba pra mim, a mira tá fazendo isso aqui. Tipo, você tá mexendo o mouse pros lados, a mira tá meio que assim, tá ligado? Tipo, flutuando. Agora se você tiver falando, ah, minha mira tá bamba, que realmente é falta de precisão, algo do tipo, aí você tem que achar uma sensibilidade, mano. Ideal pra você, entendeu? Desce aí. É desse aí? É, matou, matou. Quanto de digital vibrante você usa na placa de vídeo? Nenhum, mano. Isso aí é só filtro da live. Salve, Carlos. Opa, João, valeu pelos R$ 5, mano. Tamo junto, rei. Da próxima vez, manda nesse Pix aí que tá na tela, ou da exclamação Pix, tá ligado? Que tem como você mandar uma mensagem de voz. Aí vai aparecer aí na live. É brigadão, mano. Oh, yeah. Ah, na moral, velho, esse cara aqui tá cheirando maconha. Tá cheirando? Ué, fumando que não tá, porque o que ele tá fazendo é normal. Como que eu falo que eu não estou com precisão? Sense 18... Que... Cara, você pode falar pra mim que você usa Sense 90, cara. Tudo influencia, o mouse influencia, o peso do mouse influencia, a configuração do mouse influencia, a polling rate do mouse influencia, a mousepad influencia. Então, tipo, esse bagulho de sensibilidade, não importa você me falar sensibilidade, nem o DP que você tá usando. Por quê? Porque é bagulho pessoal, vai de pessoa pra pessoa. Se você me falar número, não vai mudar, tá ligado? É a mesma coisa. Você pegar a configuração de sensibilidade que eu uso. Se você colocar ela, não vai ficar igual ao meu, cara. É impossível, tá ligado? Tipo, ah, vou botar a sensibilidade do Gouken. E estou realmente mexendo o mouse como Gouken. Não, não tá, velho. O peso do mouse do Gouken é diferente. O mousepad do Gouken é diferente. Tudo é diferente. Então, tipo assim, cara. Você tem que procurar uma sensibilidade que você esteja ideal pra você jogar com ela, cara. Não importa se falar pra mim que tá usando 18. Se 18 tá ruim, muda. Até você achar uma boa. Bora, Viego. Viego. Ai, cara, os donos das contas é foda. Bangue
Vale a pena comprar VIP 2022? Cara, para assim, ó. Para. Imagina que isso aqui, ó. Imagina que isso aqui é o espelho. Você vai chegar aí no espelho da tua casa, mané. Sai do celular aqui agora ou do PC que você tá achando. Vai chegar e para aqui, se encarou e fala: porra, mano, será que vale a pena eu comprar VIP em 2022 pra mim? Ó, oh, que bonitinho. Se faça essa pergunta. Eu não posso te responder isso. Você tem que ver se vale a pena pra você comprar. Procurando o ZP mais barato aqui, a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. E você em um vídeo reclamando das caras ruins em elo alto. Mas você... Valeu, demo. Free Fire vai ter hoje, cara. Free Fire vai ter... Vai, mané. Pixinho de 300 aí vai rolar o Free Fast, filho. Vai chover o capa. Vamos ver se... Mas é você que upa a conta dele. Sim, mano. Sou eu que upa a conta de todo mundo da ranqueada do Crossfire. Sou eu, velho. Você tem toda a razão, mano. Me desculpe aí. Tem dica pra comprar um mouse filé? Assisti bastante review, mano, de mouse. Depende, mas até que valor você queira também, né? Não adianta, tipo, porra, eu quero o melhor mouse do mundo por 50 real. Porra, vai achar nunca. Entende? Caralho, mano, toda hora essa tela. Mandou um real. Love you. Valeu, hater. Love you, tchucu, maninho. Gente, eu tenho que acostumar com esse bagulho de trocar a tela, velho. Tá foda. Tirei 90 do vivo aí, viado. Tu vivo? Aí tenta, aí tenta, aí tenta. Me indica site bons de garota de programa. Mas é, tem um site que bonzão pra tu, viado. Da exclamação Pix. Vai abrir uma aba ali de mensagem, um valor. Você vai botar 10 no valor, viado. Na mensagem você não precisa escrever nada. Só que aí você vai passar essa aba pro lado, que vai estar escrito assinatura. Mas é, tu botar a assinatura 10, mano. É 10 ali, ó. Tá ligado? Porra, vai ter acesso gratuito a tudo que você quiser, mané. Ah, quero Stepmon, quero Ninfeta, vai ter, mané. Só assinar aí, dezinho, mané. Não precisa nem escrever mensagem nenhuma, nem botar nome se você quiser, tá ligado? Só daí, exclamação Pix, vai na abinha assinatura ali, ó, dezinho, mané. Todo conteúdo grátis aí pra você. Gratuito, mané. Por apenas 10zinho. Aí. Aí, rapidão. Porta meio aqui, rampa do meio. Tem varanda, tem casa B. Baixo varanda 1. Baixo varanda morreu. Base nossa 1. Tá ao vivo, tá a base nossa. Lá no muro, lá. Como a letra do teu jogo fica grande assim? Oxe, tô atirando um leonço, velho. Minha jogabilidade subindo muito. Só de ver teus vídeos, tamo junto. Valeu, mano. Tamo junto, rei. Só progresso. Então você não está mais freando. Olha aí, ó. Tá vendo? Pãozinho é religião, porra. Antifreios. Ah, porra, filho. Tá dando... Leão, três baixo varanda. Seja janela, janela.